Um negócio para você aqui, amigos do YouTube. YouTube, você que tem um sonho em crescer, não desista do seu sonho, tá bom? Eu tenho apenas o celular e uma mão e a outra mão para falar aqui, ó, e brincar com meus cachorros. Então, se você tem um sonho, acredita no seu sonho, tá bom? YouTube é bom, sabe porque seus vídeos não morrem. Vídeo de anos atrás lá eu tô ganhando visualizações. Então, acredite no YouTube, posta seu vídeo, cria seu conteúdo do seu jeito. Eu não tenho quem formata para mim, quem edita, quem nada. O meu é só eu e o celular. Então, acredita em você. Tenta, que Deus vai te abençoar e você vai conseguir, tá bom? Eu vou persistir. Uma hora Deus proverá na minha vida e eu vou conseguir crescer aqui. Então, faça isso, grave, seja você. Mostre a sua cara, grave seu conteúdo. Se Deus quiser e Ele quer, logo você também vai crescer no YouTube aqui. Acredite nele, hein? Eu tô louco para ver minha plaquinha de 100 mil inscritos aqui. Em nome do Senhor Jesus eu vou conseguir.